Nossa, o tamanho do meu beijo. Foram 7 dias aqui na Boris House e eu vou mostrar pra vocês. Vai até o final porque vale a pena ver o que ela tem lá no fundo. Vou virar aqui pra vocês conhecer a casa por dentro. Então, você já chega aqui, tem um portãozinho, lugar super seguro e super agradável à vizinhança. Pode ficar tranquilo que aqui o pessoal nem tranca a casa. A porta tem uma senha que você recebe ao fechar o negócio. Você entra um quarto com uma cama de casal, uma suíte ali, outros 2 quartos que dá muito bem para acomodar os 2 casais e um banheiro, uma cozinha super boa com uma mesinha ali que dá pra gente comer tranquilamente, iluminação natural, eu acho isso muito bom. Uma sala também que dá para ficar em volta do aquecedor, mas a parte mais legal vem agora. E ela fica lá fora. Tem a churrasqueira, mas não é a churrasqueira, que também é muito boa, eu usei ela. É aqui, ó, a casinha da lareira. Olha que lugar ajeitado. Você vem aqui, espeleguinho, super aconchegante, a lareirinha e esse visual, que tem até um cavalinho.